do Stan Romanek. Que você falou aí que viu a fita com o ET e tudo. Não, esse daí... Stan Romanek tem até um documentário na Netflix. Saiu aí alguns anos atrás. Ele tem documentado mais de quase 200... Quando saiu o documentário, ele tinha 195 provas de contatos com extraterrestres. Ah, é? Depois, se você quiser ver... Foto, vídeo... Qual que é o documentário? Stan Romanek. É o nome. S-T-A, é, Stan Romanek. Ah, é? Tá. Stan Romanek. É, ele tem muita coisa interessante, fantástica. Depois, se você quiser ver um vídeo de extraterrestre, só digitar aí Bu Vídeo. B-O-O. Bu. Tá. Bu Vídeo. Que ele botou a câmera pra filmar. Ele tem um monte de fotos extraterrestres, um monte de coisa. E apareceu a cabecinha num... Na janela, assim, não é? Ó. Só que todo mundo desacredita ele, é, né? Ah, mas é assim, eu acho muito interessante que sempre... Bem, eu vou ficar quieto aqui, mas no final... É que a gente faz ao vivo há muito tempo também. Então a nossa própria mente já bloqueia. Claro. Pra você não... Eu já fiz 1000 ao vivo, e a Ana também. Porque a gente focou no ao vivo no canal, basicamente. E funciona, né, cara? Eu gosto do ao vivo por causa da interação. Exatamente. Tem uma interação, gosto, bem legal. Já separa algumas coisas que do pessoal tá falando aí. E aí acho que a mente já dá um... Claro. Cala a boca. É. Mas o que aconteceu? Aí ele foi acusado, tá tudo documentado. Sim. De... Pedofilia? Isso. Ah, é? Aí vieram pra desacreditar que ele era. Porque a história dele é maluca, cara. Porra. Então é um documentário pra galera que gosta, que não conhece. Você, talvez, eu sei que você tá um ritmo de trabalho alucinante, não, aí. Mas eu sei que você também tem uma hora. Você vai se impressionar. Se você quiser ver resumido, porque o The Antivírus tem 2 horas, você pode ir lá pro Assombrado. Tá, eu fiz um de 40 minutos. Tá. Pegando só as partes, sendo mais direto. Entendi. Né? Porque ali vai estar muito depoimento, sabe? Pra não, fazer quero alongar. Resumido, então, então, resumido. Entender quem é esse cara. É muito. A história. Eu botei, foi dessa vez, Stan Romanek. É? Coloquei. Você acha que foi mesmo? Como não tem como não ser? É muita coisa. É muita coisa, cara.